E quem são, né? No Brasil, acho que é uma dúvida que as pessoas sempre ficam. Quem são esses profissionais? Hoje, a gente tem na nossa base de profissionais 150 pessoas. São profissionais não só da área médica, médicos, cirurgiões, enfermeiros, psicólogos, pediatras, mas a gente também tem administradores, logísticos, especialistas em saneamento básico. Porque imagina, montar um hospital no interior de um país, na África, fazer uma campanha de vacinação, onde você tem que manter a vacina a menos X graus em todo o percurso, onde não tem energia elétrica, você precisa de profissionais logísticos. Então, a logística é um grande peso do trabalho de Médicos Sem Fronteiras. E esses profissionais, eles são profissionais já formados, já com experiência, e eles são recrutados conforme a necessidade. E esses são um pouco dos números que a gente conseguiu atuar em 2014. Foram mais de 8 milhões de consultas médicas, 200 mil partos, 200 mil crianças com desnutrição que foram atendidas pelo Médicos Sem Fronteiras. Eu acho que esses números dão um pouco da dimensão da necessidade que ainda há no mundo e da dimensão do trabalho que nós, da área de captação de recursos, do marketing e da área de comunicação, precisam fazer para conseguir financiar tudo isso aí. E aí, para trazer um pouco de como que a gente faz isso, né? Como que a gente consegue, a parte da missão humanitária vocês já entenderam, mas como é que a gente consegue arrecadar recursos para fazer isso tudo? Então, desculpa, só voltando, no nosso escritório, a gente tem uma área de comunicação que tem assessoria de imprensa, tem conteúdo, pessoas responsáveis pelo nosso site. O nosso site chegou, ano passado, 1 milhão de visitas durante a epidemia de ebola. Hoje, a gente está numa média de 200 mil visitas mês. E hoje, a gente tem 1 milhão de fãs no Facebook, pessoas que estão interessadas em saber mais sobre as crises que a gente enfrenta e também em propagar a nossa mensagem e difundir. A gente tem a área de RH, né, que faz o recrutamento desses profissionais, e a área de captação de recursos. E aí eu vou falar um pouquinho do mundo, né, os números do mundo. Nós somos direcionados pela necessidade, como eu falei. Nós nunca vamos arrecadar mais recursos do que a gente precisa só para fazer porque a gente vai aproveitar a oportunidade. Não, a gente primeiro faz um estudo do quanto a gente vai precisar gastar nos nossos projetos ao longo do primeiro ano, do segundo e do terceiro. E depois, todos os escritórios juntos vão fazer o esforço de marketing para conseguir arrecadar os recursos para custear os projetos humanitários. A gente tem que fazer isso de uma forma sustentável. E como a gente faz? Através de doações mensais. Então, você não vai me ouvir falando de doação única, que é aquela doação pontual que você faz um cadastro, faz uma doação no seu cartão de crédito e depois não ouve mais falar da gente. A gente prefere, a gente também aceita esse tipo de doação, mas a gente prefere doações mensais, porque assim a gente consegue saber o quanto de receita a gente vai ter em janeiro, em fevereiro, em março e até o final do ano, e assim manter os nossos projetos. Tuberculose, por exemplo, é um projeto de longo prazo que o tratamento dura de 6 meses a 1 ano. Então, é pensando nessa sustentabilidade, o nosso compromisso com os pacientes, que a gente pede as doações mensais. E de forma independente. Hoje, a gente tem 5 milhões de doadores, pessoas físicas no mundo. Pessoas assim como nós, que dão uma pequena quantia. As fontes de receita, então, como eu tinha explicado no início, 89% vem de doações privadas, empresas e pessoas físicas, sendo a grande maioria de pessoas físicas, e 11% institucionais, de alguns fundos. Mas a gente prefere manter essa pizza assim, dessa forma, para a gente conseguir atuar conforme os nossos próprios princípios. E esse é o montante que a gente vem arrecadando mundialmente em Médicos Sem Fronteiras. Foram 938 milhões e a gente bateu a barreira de 1 bilhão de euros no ano de 2014. E no Brasil, né? A gente começou em 1999 com o nosso escritório, começando bem devagarzinho, fazendo a arrecadação muito mais receptiva do que proativa. E aí, por volta de 2009, que a gente começou a fazer um investimento maior para conseguir arrecadar os recursos. Por que a gente capta no Brasil? Basicamente, a organização ela é pautada, ela é baseada na Europa, e com a crise na Europa, a gente precisou dedicar mais esforços para os países em crescimento. Então, a gente, a Argentina, a gente hoje está indo na Coreia, Hong Kong, etc. Os desafios. Atualmente, a gente não tem um projeto no Brasil, então, para alguns brasileiros, isso pode ser um problema. No entanto, nós somos uma organização de emergência, então, caso haja uma emergência, nós vamos atuar.
mas isso é um desafio para a captação de recursos. A nossa doação ela é irrestrita, a gente dedica menos esforços para essas doações específicas para uma emergência, para uma situação de catástrofe natural, por exemplo. Então, a gente pede, doa para Médicos Sem Fronteiras e nós vamos utilizar conforme a necessidade. Isso prova que é confiança total, né? Os nossos pontos fortes, a marca e a credibilidade, eu falo para todo mundo que trabalha comigo que a única coisa que a gente tem é a nossa marca. Então, o dia que a nossa imagem tiver um mínimo de dúvida, esquece, a gente não vai conseguir captar mais nada. E é por isso que a gente leva tão a sério todo o nosso site, as informações que a gente passa e todos os contatos que a gente tem com os doadores e com pessoas envolvidas conosco. A gente fez uma pesquisa e três das maiores causas que envolvem os brasileiros, nós estamos atuando em duas, que é a saúde com crianças, apesar de nós não sermos uma organização que somente atua com crianças. E a nossa estratégia, o foco é pessoas físicas e doações mensais, como eu falei. Hoje, no Brasil, a gente está com mais de 250 mil doadores. E esse é o montante que a gente vem arrecadando anualmente. É uma taxa de crescimento realmente absurda, né? Mostrar isso para pessoas que cuidam, que se preocupam com vendas e o varejo é muito difícil, mas pensem que a gente acabou de começar, a gente é muito focado em televisão e tem muito espaço para crescer ainda, né? Então, a gente vem crescendo aí, eu não sei nem dizer a média, porque foi tão grande que a gente vem tendo esse crescimento, mas a gente sempre busca fazer isso de uma forma controlada. E eu vou falar um pouco disso agora. Esses foram os números de doadores que a gente tem ativos na base. Então, até o final do ano, a gente vai chegar a praticamente 300 mil. Dá para ver que a nossa estratégia realmente ela é voltada para ter doações mensais, porque o custo para conquistar esse doador, ele é praticamente idêntico se eu peço uma doação única ou se eu peço uma doação mensal. Então, a gente prefere, naturalmente, para manter a sustentabilidade do nosso programa, que ela seja mensal. E aí eu vou falar um pouco da participação online dentro de todos os mix de canais. Esses são os canais que a gente trabalha hoje. A gente trabalha com televisão, mala direta, mídias online, o click to call, que é um meio do caminho entre o online e o call center. Face-to-face, que é uma operação na rua, quem já andou aqui por São Paulo já viu uma galera na rua, só que a nossa equipe fica no Rio. Telemarketing ativo e teste. Então, o que a gente busca? Por que tantos canais? Né? Se televisão dá muito certo, se online dá muito certo, por que tantos canais? A gente tem essa preocupação de manter a sustentabilidade a longo prazo. Eu tenho esse compromisso com a organização de fazer com que a campanha de aquisição de doadores ela consiga ser sustentável. Então, a ideia é que essa pizza de divisão de entrada de doadores seja cada vez mais homogênea, para que a gente não fique dependendo de um canal, de um momento de mercado ou de uma flexibilidade, enfim, de algum parceiro ou alguma coisa assim. E aí eu vou trazer e vou incomodar. Nós não somos um e-commerce. Não somos mesmo um e-commerce. Nós utilizamos as ferramentas de e-commerce para conquistar os doadores. Eu não entrego um produto na casa do cliente. Eu não entrego um serviço na casa do cliente. Ele doa e o ato dele de doação é um ato de solidariedade. E o que, que ele espera de mim? Ele espera um mínimo de transparência e respeito aos recursos que ele está doando para a gente. Ele espera que a gente utilize ele da melhor forma possível. E é isso que a gente entrega para ele. Uma vez ao ano, a gente entrega um relatório informando como a gente utiliza os recursos. A gente envia e-mail marketing atualizando eles das informações. E é isso que a gente entrega de volta para ele. E para isso, e isso é super importante, o processo tem que ser fácil e sem erro. Para vocês também, é óbvio. Ninguém quer que a pessoa entre no site doido para comprar uma geladeira e o site quebre e que alguma coisa caia. Mas a pessoa continua precisando de uma geladeira. Com a gente, não. Com a gente, a resposta é direta. Ele viu o comercial na televisão, ou ele está navegando, ele viu um banner, ele vai clicar e ele vai converter na hora. Se acontecer um problema no meio do caminho, a probabilidade dele voltar é muito difícil. Então, por isso, a gente ainda assim continua mantendo um esforço de comunicação para encontrar ele de novo, mas a gente sabe que vai ser muito difícil que ele volte para doar para a gente. Por isso, inclusive, que o remarketing, a gente ainda está num processo de aprendizado, porque no início o remarketing não estava funcionando, então a gente está percebendo que talvez ele tenha que ficar bastante tempo com a gente, com uma conversão bem baixa no início, e agora a gente está começando a ver resultados em duas redes diferentes. Então, como é que a gente faz isso, né? Então, eu considero web com dois canais,
duas importâncias dentro da área de aquisição. Uma é o canal de resposta, o web como canal de resposta, e outra é o web como canal de divulgação. Então, o web como canal de resposta, a gente tem os nossos formulários de doação online. Vocês estão vendo ali que a pessoa escolhe um valor, a gente tenta tangibilizar esse valor, a imagem não está muito de qualidade, mas a gente diz, com R$30 você consegue fazer isso, com R$45, com R$60. Então, a gente tangibiliza ele, que são os custos reais de compra nossos. Então, por exemplo, uma vacina de sarampo custa 80 centavos de real. Então, a gente tangibiliza isso para a pessoa entender o tamanho da ajuda dela, ela preenche os dados e ela se converte em doador. Por exemplo, aquele nosso filme da televisão, onde a gente pede acesse, a pessoa, na hora de responder, ela responde aqui, como você conheceu? Através da televisão, e tem os canais de televisão que ela escolhe um aonde ela assistiu. A gente sabe que a probabilidade de erro disso é imensa, só que a gente compara isso com o resultado do nosso 0800, com o nosso call center. E aí, a gente, como o call center ele é muito mais assertivo, porque é uma pessoa falando com você, então, você se converteu agora? Tudo bem, você quer se tornar um doador? Muito obrigada, só preciso saber onde você estava assistindo. Não lembro. Você estava vendo Dinossauro ou Culinária? Dinossauro, tá bom, Discovery Channel. E aí ela marca, e eu consigo vincular aquela inserção de televisão ao meio-dia, no Discovery Channel, ela funciona melhor do que o canal de culinária que estava dando exatamente no mesmo horário. E a gente faz isso também no site. A gente cruza o horário da doação com o nosso plano de mídia para ver se está realmente, se os horários estão batendo, se os resultados estão batendo. E por que a gente é tão chata com isso? Inclusive, com todos os nossos outros formulários. Todas as mídias online, cada um tem um formulário exclusivo para ela. Ah, mas tem Google Analytics? Tem. A gente olha, sim, o Google Analytics. Ele é super importante para a gente. Só que o Google Analytics ele é uma amostra. A gente não tem a certeza ainda se a pessoa, de fato, conseguiu concretizar a doação. Por ela ser uma doação recorrente, a gente tem a MaxiPago, né, o nosso fornecedor, a pessoa consegue registrar ali a doação no cartão de crédito na hora. Só que, para a doação recorrente via débito automático, a gente pega o cadastro dela e depois a gente processa com o banco. Então, para eu conseguir saber, de fato, essa mídia está funcionando, eu preciso ter a certeza se esse doador pagou ou não. E eu faço essa análise por cada formulário de doação. Tá? E isso também é o compromisso de otimizar sempre o orçamento. Afinal, a gente está investindo o recurso do nosso doador. Eu não vou fazer um investimento grande, um mix, e entender que o mix funciona sem olhar assertivamente que cada um está tendo a sua participação. Nem que um assista a conversão do outro, mas eu tenho que dedicar esforços para olhar e ter certeza que eu estou utilizando os melhores canais. Então, a gente tem como meta... Na geração de leads, a gente faz também mídias online e envia a pessoa para essa landing page, ela bota o dado dela e o call center liga para ela. Dessas doações, a gente consegue... Aqui, a pessoa consegue doar diretamente para um formulário como esse. Então, das pessoas que assistiram pela televisão, 70% doam pelo formulário e 30% ligam para o 0800. Nessa landing page aqui, que a minha mídia é online, é o contrário. 60% coloca os dados aqui para doar pelo telefone e só os outros 40% que doam pela internet. A gente tem como objetivo, e a gente vem crescendo esse objetivo todos os anos, de que novos doadores têm que entrar no mínimo 53% por online, por alguma via online. E a gente vem atingindo esses resultados, a gente começou em 48%, fomos ano passado para 50%, e esse ano estamos com o objetivo de 53%. Isso significa 49 mil novos doadores esse ano. Então, quais os canais que a gente trabalha? Google AdWords, eu acho que por razões óbvias, a gente faz mídias de televisão, então fica bem evidente. O Google Grants, que é um benefício que o Google dá para ONGs, que a gente também utiliza. Remarketing do Google e o display. O remarketing, como eu estou dizendo para vocês, a gente ainda está numa fase de aprendizado. A gente também usa o remarketing da Criteo. Facebook. Nós fazemos alguns posts no Facebook, mas é importante dizer isso. A gente separa muito bem essa história de até onde vai a minha missão humanitária de comunicar a situação pelas quais as pessoas que a gente atende vivem, que é através do Facebook, como uma grande mídia com 1 milhão de fãs, ou eu vou ficar pedindo recursos toda vez no nosso Facebook. Por respeito ao usuário, a gente faz isso de uma forma bem sutil e só de vez em quando.
porque é um canal de comunicação, assim como o nosso site também. Vocês vão ver, sim, eu convido vocês depois para acessar o site, está lá, Doe Agora, bem em cima, tem várias chamadas para doação, mas é um site de notícia, é um site de conteúdo de Médicos Sem Fronteiras. É, a gente tem dentro do Facebook, uma das abas é um formulário de doação, o Yahoo Stream Ads, o YouTube, que a gente vai começar a testar agora, se tudo der certo, ela vai funcionar, certo, cadastra? É, e de todos os novos doadores de mídias online, vem 15% dos novos doadores vem de mídias online. Então, vem de todas essas mídias aqui que eu estou mostrando para vocês, exceto TV. Tá? Então, por isso, são só 15%. É, online em relação aos demais canais, a rua, a televisão, ao call center. É, a maior média de doação vem de online. A gente acha que as pessoas se sentem mais confortáveis para doar pelo site uma quantia maior. Tem o menor custo de aquisição, por razões óbvias. Eu acho que todo mundo sabe o tamanho do custo de um call center. E auxilia no mix de canais e nessas conversões assistidas. A gente não consegue saber a conversão assistida da televisão e tampouco das pessoas que foram abordadas na rua, mas a gente sabe que um canal auxilia o outro. E com todos os recursos que a gente arrecadou, só vindo de mídias online no ano passado, nós conseguimos vacinar 2.700.000 crianças contra o sarampo, por exemplo, ou tratar de 44.000 crianças contra a desnutrição severa. Então, nós usamos essas ferramentas de e-commerce, a gente utiliza todas as métricas que vocês utilizam, a gente às vezes chama, em vez de CPA, a gente chama de CPD, que é o custo por doador. É, mas a gente utiliza das mesmas ferramentas. A minha diferença é que ele não tem a experiência pós-venda de receber um produto em casa. E é isso. Então, nesse momento que a gente está aqui, tem milhares de pessoas precisando de ajuda e, por isso, a gente vai usar de todas as ferramentas e as estratégias de marketing possíveis para conquistar mais pessoas, para se engajarem na nossa causa, se tornarem doadoras e ajudar na nossa missão humanitária.